ia meter. Restantes love fuck. Yeah, we gonna voz. Aí pessoal, ó o danado da ratazana. Onde ela foi No se começo de tudo deram até risada. Falaram que eu ia aguentar bem pouco, mas isso era... Boa tarde pessoal, aqui é o Augusto, técnico da empresa Ultratec. Nós estamos aqui com uma Tucson e nós removemos um rato, inacreditavelmente um rato preso no eletroventilador dele. Aí nós fizemos toda uma higienização, foi removido o eletroventilador, fizemos uma higienização no eletro, no compartimento do eletro, no compartimento do motor ali onde fica o acesso dos limpadores. E agora nós estamos fazendo uma higienização aqui, ó. Trocamos o filtro de cabine e estamos fazendo a higienização com a granada bactericida. Olha lá, ó, já está 9 graus no termômetro. É isso aí pessoal, valeu. No começo de tudo deram até risada. Falaram que eu ia aguentar